Fala aí galera, beleza? Oficina de Beijos, seu anfitrião Blades Class 17, trazendo mais um vídeo sano aqui no nosso canal. Galerinha, no vídeo de hoje eu vim ensinar vocês a como fazer aquela famosa Beyblade de roubo de energia aqui em Jedi, uma das Beyblades mais apelonas que a gente tem aqui no canal. Então bora começar o nosso tutorial ensinamento sano. Pra quem não sabe galera, aqui em Jedi é uma das Beyblades mais fortes que temos aqui no canal. Só pede pra algumas Beyblades que tem pontos de impacto que pode expulsar ela pra fora da arena. Então primeiramente a gente só vai precisar de uma lâmpada queimada como essa aqui, claro. Claramente na sua casa deve ter uma lâmpada como essa, se não dá pra você achar, galerinha. Olha só, uma lâmpada de LED como essa, ela claramente aqui de casa já queimou. Na real é daqui que eu uso pra gravar live de noite, ela queimou infelizmente. Então resolvi trazer o tutorial de como fazer aqui de Joy. Já trouxe um tempo, mas vou trazer atualizado pra vocês 2024. E tá aqui, rapaziada. E bom, rapaziada, pra gente fazer nossa Beyblade, a gente só vai precisar dessa parte de cima. E tipo, ela é prendida. E o que eu fiz? Eu peguei uma faquinha de serra, ou você pode usar também uma tesoura, e fiquei tirando aqui por essa região até conseguir tirar ela, rapaziada. Olha só, como vocês podem ver, e aqui o processo é simples, é só desrosquear aqui e puxar. Pronto, tá aí, rapaziada. Olha como é por dentro a lâmpada de LED, rapaziada. Tem várias LED aqui. Infelizmente essa daqui queimou. Então tá aqui o principal, a nossa Kinder Joy. Bom, tem vários tipos de Kinder Joy, de vários tamanhos. E tem também a Kinder Bola, que em breve eu vou trazer o tutorial e mostrar pra vocês como é uma Kinder Bola. Mas tá aqui o principal, rapaziada, a Kinder Joy, que ela tem o poder de roubar a energia dos seus Beyblade oponentes, tanto pro lado da direita, tanto pro lado da esquerda. Digamos que é um Fafnir da vida real, rapaziada. Essa Beyblade é muito insanamente insana, rapaziada. Ela consegue ganhar de quase todo tipo de Beyblade. Marca os Beyblades que possuem lâmina. Às vezes ela não consegue ganhar porque ela é expulsa pra fora da arena. E bom, eu vou testar agora na nossa arena pra vocês verem o poder dela. Logo em seguida eu vou testar contra três Beyblades caseiras. Uma de rolamento, uma de catraca de bicicleta e de outro tipo que ainda vou ver qual é que eu vou escolher, rapaziada. Então bora testar o poder da nossa Kinder Joy e ver como ela vai se sair na arena. Eita, galera, é sem dúvida. Essa Beyblade aqui é uma das mais apelona que a gente tem aqui no canal, a Kinder Joy. E galera, se vocês estão gostando do nosso tutorial de hoje, deixa o seu likezão, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Belezura, galerinha? Então bora lá testar nossa Supreme Kinder Joy. E estamos de volta, rapaziada. Bora lá começar o nosso teste. Lembrando pra você testar aqui, né, o Fafnir igual o Free Fire, galera. Ó, 3-2-1 Lero Whip. Desse jeito que a Kinder Joy se sai na arena, rapaziada. E bom, eu vou contar as três formas de ter como derrotar ela, rapaziada. Ó, se ela ficar dessa posição aqui, se ela for expulsa pra fora da arena, ou se ela ficar aqui nesse canto da arena, rapaziada. Ó, como vocês podem ver, tanto lá direita, tanto lá pra esquerda. Bom, as três Beyblades que eu vou testar contra ela é o Eclipse Catragold, sim, uma das Beyblades veteranas aqui do canal, Eclipse Catragold. A gente vai testar também com o nosso Beyblade, que é a Kurama Prateada, como vocês podem ver, e a última que é uma Beyblade rolamento, que é o Mini Golem de Neve, ou Golem de Neve, que é o filho do Golem de Ferro, rapaziada. Olha só, essas são as três Beyblades caseiras que eu vou testar. Lembrando que eu sempre giro primeiro aqui em Jedi, então tudo pode acontecer. Bom, pra ser resumido, galera, eu vou dividir assim, são três Beyblades que vai enfrentar ela. Então vamos colocar de dois pontos assim pra ver como é que ela vai se sair enfrentando de dois pontos. Aí vai ser mais ou menos seis batalhas. Então bora lá, galera, começar primeiramente com a Eclipse Catragold, que é uma das Beyblades mais veteranas que a gente tem aqui no canal, que voltou, rapaziada. Bom, galera, bora lá. 3, 2, 1, Let it whip. Lá vai nossa Kinder Joy. Agora, Eclipse Catragold. Caramba, rapaziada, eu falei pra você, galera, contra a Beyblade de lâmina, ela pode ter um pouquinho de dificuldade de derrotar ela, mas esse aqui é o padrão de roubo de energia no sentido horário, rapaziada. Quer dizer, no anti-horário. Eu vou girar depois dessa aqui no sentido horário pra mostrar pra vocês, rapaziada. Ela consegue roubar energia perfeitamente. Galerinha, eu queria que vocês comentassem embaixo se vocês querem que eu traga 5 ou 6 Beyblade contra ela. Eu já trouxe uma época lá em 2022. Será que vocês querem atualizar uma batalha de 5 Beyblades contra essa nova Kinder Joy, rapaziada? Caramba, que padrão insanamente sano que é a Kinder Joy. Bom, pra quem não sabe, galera, a Beyblade que eu falei pra vocês que testei contra essa 5 Beyblade 2022 ainda existe, sim. Essa Kinder Joy que possui borracha, rapaziada. Eu claramente posso colocar também borracha nela, rapaziada. Até agora a gente tem duas Kinder Joy. Então é insanamente sano. Bom, parece que já perdeu o nosso Eclipse Catragold. Então vamos fazer o seguinte, rapaziada. Eu vou girar ele no sentido anti-horário e vou girar nosso Kinder Joy no sentido horário. Mas é meio complicado, rapaziada, de girar. Esse daqui é o sentido anti-horário. Pra fazer isso, eu vou ter que botar um pouquinho menos de força. Ela vai sair, caraca. Começou o seu roubo de energia, rapaziada. Caraca, será que vai ajudar ou sim ou não?
Ela começou seu roubo de energia no sentido horário, rapaziada, ó. Deu certo, rapaziada. Aí, eu falei pra vocês, galera. Tanto no sentido horário, tanto no sentido anti-horário, ela rouba energia dos seus bens oponentes. O Eclipse Catragode está girando no sentido anti-horário, então tá dando tipo uma batalha muito top. Bom, eu já vou alinhar aqui a Kurama Prateada, que pode ser uma Beyblade que derrote ela, rapaziada. Então deixa eu alinhar aqui super depressa. Lembrando que domingo ou segunda-feira a gente vai trazer a batalha das Beyblades que ganharam entre o time B e o time C contra ela, viu, rapaziada? Rapaz, o time B vai enfrentar ela. São três Beyblades, rapaziada. Pode esperar que esse vídeo vai sair aqui no canal Oficina de Beys. Bom, ela continua roubando a energia, como eu tinha mencionado pra vocês. Olha só, rapaziada. Olha o padrão de roubo de energia da Kindred Joy. Já perdi energia e a Kindred Joy vence da primeira Beyblade. Caraca, eu falei pra vocês. Bom, bora girar ela no sentido anti-horário. Agora a Kurama Prateada. Bora ver como é que vai se sair. Caraca, olha isso, rapaziada. Caramba. Bom, se fosse tipo meu Bey principal que possui 3 pontos de impacto, claramente expulsava ela. Bom, tem duas Beyblades que provavelmente expulsa ela. A nosso Gear 5, a Kindred Joy, quer dizer, Kindred Joy não, correção pra vocês. Centopeia Eremita e Planta Selvagem. Essas Beyblades sem dúvida expulsa ela. Caraca, rapaziada, olha ela roubando a energia da nossa Kurama Prateada. A Kurama tá insanamente sana com essa pintura aí em vermelho com laranja, rapaziada. Caraca, receba. Por aí, olha o padrão dela roubando mais energia da nossa Kindred Joy, rapaziada. Quer dizer, da Kurama. Caraca, energia da Kurama sendo toda expulsa e ela tomou um ataque agora. Que isso, meu parceiro. Sem dúvida, foi um ataque muito topzera. Bom, a gente vai girar agora na próxima no sentido horário pra gente saber como é que vai se sair, igual a gente fez com o Eclipse Catragold. Será que ela vai conseguir ganhar sim ou não? Então tudo pode acontecer, rapaziada. Caraca, bora ver, meu parceiro. Caramba, galerinha. Eita, já perdeu energia e já era, meu parceiro. Caraca, rapaziada, pronto. Vou ir aqui no sentido anti-horário pra gente ver como vai sair. E galerinha, eu esqueci de mencionar pra vocês que no último vídeo eu pedi pra vocês comentarem uma palavra aí, só que eu esqueci que palavra que é essa. Então, nesse momento do vídeo, só avisada pras pessoas que tá aparecendo aqui da última palavra. A próxima palavra que eu vou comentar aí embaixo é roubo de energia, beleza, galerinha? Bora girar? Tem um pouquinho de dificuldade pra girar no sentido horário, mas... Bora ver como ela vai sair do seu roubo de energia. Será que ela vai ser expulsa? Eita, rapaziada, imagina quando ela for testada agora contra o mini golem de ferro. Que na real, rapaziada, é o golem de neve. Eu troquei o nome para golem de neve. Nosso vídeo já chega na 8 minutos. Desculpa se eu errei alguma parte do vídeo, mas de boa, rapaziada. Bora ver como ela vai se sair agora no seu roubo de energia. Bom, parece que a batalha vai custar bastante. Bora ver como ela vai se sair. Eita, galera, sem dúvida. O tutorial tá muito topzera, rapaziada. Bora bater uma meta de, sei lá, galera. Bora bater 200 likes nesse vídeo aqui, beleza? Vamos ver, galerinha. Continua roubando energia. A nossa Kurama Prateada já perdeu bastante energia aí na arena, como vocês podem ver. Caraca, rapaziada, receba. Bora ver se ela vai continuar roubando toda a energia do nosso Kurama Prateada. Rapaz, que isso, meu parceiro. A Kurama já perdeu energia, rapaziada. Tudo pode acontecer, olha isso. Que isso, meu parceiro, já perdeu a maioria da resistência e já era, meu parceiro. Galera, ela consegue marcar o segundo ponto e vencer da nossa Kurama. Eu pensei que ela ia ser expulsa, mas depois eu posso trazer um vídeo mais resumido. Bom, agora é a vez do nosso Beyblade instalamentando mini golem neves. Caraca, rapaziada, agora no sentido horário. Começando novamente de novo no sentido horário. Caraca, rapaziada, que isso. Bora ver como ela vai se sair. Começou o seu famoso roubo de energia. Então tudo pode acontecer nessa batalha aqui, rapaziada. Caraca, esse é o poder da Kindred Joy, galera. Vocês têm que fazer uma Beyblade como essa. Só basta ter uma lâmpada queimada aí na sua casa e só você abrir ela e pronto. Tá aí sua Kindred Joy pra você batalhar e até ganhar de alguém. E o rapaziada? Ganhar do seu amigo, do seu primo, do seu irmão ou na sua escola. Insanamente sano que essa Beyblade é, rapaziada. Só que alguns lugares proíbem Beyblade de roubo de energia, porque elas são muito apelonas. Aí tem gente que vai x1 contra ela, que dá muito incrível, rapaziada. Em breve eu quero trazer a Kinder Bola, rapaziada, que é uma bola, assim, uma bola de plástico que consegue roubar energia. Caraca, em breve eu vou trazer pra vocês, viu, rapaziada? Bom, nosso vídeo já chega na quase 10 minutos. Então o vídeo de hoje tá muito insanamente insano, rapaziada. Caramba, agora a batalha custou. Eu acho que esse vídeo vai chegar a quase 15 minutos de duração, rapaziada. Será que a gente vai ter um vídeo de 15 minutos de duração?
Eu espero que sim, né? Bom, hoje é sexta-feira santa, então salvezada pra todo mundo, viu, rapaziada? Deus abençoe vocês. Bora continuar. Nosso dia quase chegando a 11 minutos de duração, rapaziada. Eita, mas que roubo de energia incrível, rapaziada. E o nosso Golem de Neve já perdeu a maioria da resistência. Eu girei fraco mesmo assim. Olha o tanto de tempo que tá passando essa batalha. E a King Joy continua roubando a energia incansavelmente, sem parar nem momento. Sem dúvida, uma verdadeira Beyblade de roubo de energia, rapaziada. Caraca. Eita, meu amigo, olha só, rapaziada. Nosso mini Golem de Neve tá quase perdendo toda a energia dele. Que isso, meu parceiro. Essa batalha tá muito insanamente insana, rapaziada. Bora ver se ela vai continuar roubando a energia. O vídeo já quase chegando a quase 12 minutos de duração. Acho que a gente vai conseguir chegar a quase 15. Sempre eu gosto de fazer 15 minutos porque o vídeo fica insano. E aqui, J-Joy vence do nosso Golem de Neve. Caraca, rapaziada. Bom, agora no segunda e provavelmente última batalha, a gente vai testar no sentido anti-horário o nosso Golem de Neve e também aqui de olho no sentido horário. Eita, eu sei que eu tenho um pouquinho de dificuldade de lançar no sentido horário, é porque minha mão é um padrão mesmo no sentido anti-horário. Mas de boa, bora lá. E 3, 2, 1, let it whip. Bora lá, sem demorar muito. Eita, bora ver. Vai lá, Golem de Neve. Bom, eu vou girar pra ele ir pro centro, né? Senão ela pode perder, né? Então bora continuar, rapaziada. Caramba, começou o roubo de energia no sentido horário, rapaziada. Provando pra vocês que ela tanto rouba no sentido anti-horário e tanto no sentido horário. Só precisa ter um pouquinho de força na hora do lançamento. Olha esse padrão, rapaziada. Bom, eu sei que eu não devia ter feito isso de pegado o mini Golem de Neve e jogado um pouquinho no centro, mas era preciso, viu, rapaziada? Bora ver quantos minutos esse vídeo vai durar. Eita, meu parceiro, sem dúvida, esse vídeo tá muito topzera, rapaziada. Então compartilha com seus amigos pra eles verem esse tutorial de acionamento insano que eu ensinei pra vocês hoje, explicando como é a King Joy. Caraca, vamos ver, rapaziada. Parece que o Golem de Neve já perdeu bastante energia. Nosso vídeo aí chegando a quase 13 minutos de duração. Eu acho que a gente consegue sim, galera, chegar a 15 minutos de duração. Parece muito, galerinha, esse Golem de Neve. Sim, ele parece muito o Golem de Ferro e Golem Fury. São o mesmo tipo de rolamento, só muda o tamanho e o diâmetro, viu, rapaziada? Caramba, se vocês quiserem, em breve eu posso trazer o tutorial do mini Golem de Neve também, rapaziada. Lembrando que esse rolamento era do meu antigo bala de canhão, mas em breve eu vou trazer ele de volta, viu, rapaziada? Eita, galerinha, já perdeu muita energia o nosso Golem de Neve. Ele tá quase parando, rapaziada. Eu acho que ele aguenta quase uns 20 segundos ainda, provavelmente, rapaziada. Caramba, olha o poder de roubo de energia, rapaziada. Que isso, meu parceiro. Caramba, ele já tá perdendo, ele já tá perdendo e já era, meu parceiro. A King Joy marca o seu segundo e último ponto. Caramba, tá aí, rapaziada, provado pra vocês o poder de roubo de energia desse tutorial insanamente insano que eu ensinei pra vocês hoje aqui da King Joy. Ela conseguiu roubar energia de todas as maneiras que pode, rapaziada. Tanto no sentido horário e tanto no sentido anti-horário. Essa Beyblade, sem dúvida, é uma das Beyblades mais apelões que a gente tem no canal aqui, rapaziada. Caramba, rapaziada, eu acho que essa Beyblade tem mais ou menos 2 anos e meio, rapaziada. Lembrando que agora a gente tem duplas King Joy. Finalmente eu posso trazer de volta aquele famoso poder, rapaziada. Duplas King Joy. Como assim, Escalate? Tipo, galerinha, se vocês pedirem aí, comentar aí no shot, batalha, eu posso trazer 2 King Joy contra uma Beyblade. Igual eu trazia antigamente. Que infelizmente a segunda King Joy que eu trouxe pra vocês um tempo, felizmente quebrou. E só sobrou a veterana, que foi a primeira King Joy, rapaziada, que eu trouxe naquele tutorial lá em 2022. E eu acho que eu vou tentar deixar o card desse tutorial pra vocês aqui embaixo, que eu também ensinei o tutorial igual a formiga atômica, viu, rapaziada? E tá aí, nossas 2 King Joy, na real, nossa principal King Joy desse tutorial extremamente sano. Só pegamos uma lâmpada comum que era queimada e fizemos essa King Joy. E tá aí, rapaziada, nosso vídeo extremamente sano de hoje. Se vocês gostaram, deixa o seu likezão, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações. Belezura, galerinha? Agora a gente vai ficando por aqui, mas não saia desse vídeo. Eu vou deixar o card do último vídeo lá do meu canal Escalate Bush, que é Beyblade GT contra Beyblade Spark, o combo Dash Valkyrie contra Lord Spring, uma batalha top valendo 10 pontos. Qual dessas duas Beyblade ganhou? A Beyblade GT ou a Beyblade Spark? Assiste aqui, viu, rapaziada? E agora eu vou ficando por aqui. 3, 2, 1, Lero Whip, vocês já sabem, recebam o herói aqui na oficina de base.